comunicar ao Senado que, na tarde de hoje, a segunda turma do Supremo Tribunal Federal decidiu arquivar um inquérito que foi aberto contra mim pela chamada Operação Lava Jato e que, depois de 6 anos, chega a um desfecho. Não manifesto aqui qualquer tipo de alegria, porque durante esse período, muitas vezes eu fui vítima de exposição nos jornais, na TV, em rádios, sites e blogs, como se fosse culpado, quando fui vítima, na verdade, de um delator, um criminoso, que mudou a sua versão, inclusive, por 6 vezes, e mesmo assim o Ministério Público não identificou inconsistências nesse processo. Sou o último remanescente da chamada lista do tristemente famoso Rodrigo Janot. E é bom dizer e lembrar, 1 ano e meio depois de aberta a investigação, portanto, há 4 anos e meio, a Polícia Federal pediu o arquivamento do inquérito, mas o Ministério Público decidiu continuar a investigação. Abri mão de todos os meus sigilos. Devassaram completamente a minha vida e nada encontraram, porque nada havia de irregular para ser encontrado, senhor presidente. Mantiveram esse inquérito aberto até agora e sequer a feitura, elaboração e apresentação de uma denúncia não foi feita. Na verdade, foi um processo de perseguição por ter sido eu líder do PT, líder do governo Dilma, e por ter uma postura crítica em relação a essa operação Lava Jato. Tive muitos prejuízos, mas, graças a Deus, o povo de Pernambuco me conhece. E mesmo com essa denúncia pairando sobre mim, em 2018, eu fui reeleito como senador mais votado naquela eleição em Pernambuco. Por isso, senhor presidente, hoje falo aqui, não alegre, mas aliviado, repetindo as palavras de Rui Barbosa, que disse que justiça tardia nada mais é do que injustiça institucionalizada. Mas presto contas aqui aos meus pares, no sentido de dizer que fui mais uma vítima dessa operação Lava Jato que tanto mal produziu contra o país. Graças a Deus, no meu caso, a verdade veio à tona. E durante todo esse tempo não baixei a cabeça diante de todo esse processo. 15 segundos. Mas, sem dúvida, precisamos no Brasil que a justiça e que, em particular, o Ministério Público trabalhem em busca da verdade e não em busca de produzir prejuízos políticos. Muito obrigado, senhor presidente.